Seja muito bem-vindo ao canal. Pronto, falei. No vídeo de hoje você vai ficar sabendo como começou o Outubro Rosa, e o que essa campanha ajuda a mulher prevenir o câncer de mama, que cada vez mais cresce em todo o mundo. O Outubro Rosa é uma das campanhas mais conhecidas do mundo. Todos os anos, profissionais de saúde se reúnem para divulgar conteúdos relacionados à prevenção e tratamento do câncer de mama. O câncer de mama é uma doença que afeta cerca de 2,3 milhões de mulheres no país. Segundo dados do Instituto Nacional de Combate ao Câncer, INCA. Para que você conheça melhor a campanha, trouxemos as principais informações sobre a história do Outubro Rosa no Brasil e no mundo. O que é o Outubro Rosa? O Outubro Rosa é uma campanha que busca conscientizar a população sobre a importância da prevenção e tratamento do câncer de mama, o tipo mais comum em mulheres. Durante a campanha, as mulheres são incentivadas a fazer a mamografia e o autoexame. Importantes para a identificação de possíveis sinais do câncer de mama ainda em estágio inicial. Além disso, a campanha amplia o acesso aos serviços de saúde, promovendo exames gratuitos ou com custos reduzidos durante todo o mês de outubro. Onde começou o Outubro Rosa? A campanha teve início nos Estados Unidos, através da união de vários estados americanos que promoviam ações voltadas ao combate do câncer de mama. Após a aprovação do Congresso americano, o mês de outubro passou a ser o mês nacional nos Estados Unidos da prevenção do câncer de mama. Qual o significado da cor rosa do Outubro Rosa? Na década de 90, a Fundação Susan G. Komen for the Cure distribuiu laços cor-de-rosa para os participantes da Corrida pela Cura, evento que buscava arrecadar fundos para pesquisas voltados ao combate do câncer de mama, em Nova York. Desde então, a cor rosa se tornou o principal símbolo da campanha, passando a ser projetada em vários monumentos mundo afora, a exemplo do Empire State, em Nova York, no ano de 2021. Outubro Rosa no Brasil. O primeiro ato relacionado ao Outubro Rosa no Brasil ocorreu no ano de 2002, quando o obelisco do Ibirapuera, em São Paulo, ficou iluminado com a cor rosa. O mesmo aconteceu em 2008, no Rio de Janeiro, quando luzes de cor rosa foram projetadas sobre a estátua do Cristo Redentor, um dos monumentos mais conhecidos do Brasil. Como fazer o autoexame? Cerca de 80% de tumores de mama são descobertos pelas próprias mulheres nos chamados exames de toque. É recomendado que esse seja feito por todas as mulheres a partir dos 20 anos de idade e é importante lembrar que é apenas uma precaução, não podendo deixar de lado as consultas ao ginecologista anualmente. O exame de mamas pode ser feito em frente ao espelho, em pé ou deitada. Como prevenir o câncer de mama? Evitar a obesidade, através de dieta equilibrada e prática regular de exercícios físicos, é uma recomendação básica para prevenir várias doenças, inclusive o câncer de mama, já que o excesso de peso aumenta o risco de desenvolvê-lo. O consumo de álcool e de cigarros, mesmo em quantidades moderadas, também são fatores de risco para esse tipo de tumor, assim como a exposição a radiações ionizantes antes dos 35 anos. Então estes hábitos são contraindicados se o objetivo é prevenir a doença. E você? O que achou da prevenção do câncer de mama no Outubro Rosa? Deixe nos comentários a sua opinião, pois é muito importante saber o que você pensa sobre o assunto. Compartilhe essa notícia com seus amigos e familiares para que eles saibam o que significa o Outubro Rosa e a importância de procurar ajuda médica quando houver alguma suspeita. Muito obrigada por assistir ao vídeo de hoje. Nos encontramos no próximo vídeo. Até lá. Pronto, falei.